Fala galera, beleza? Mais um vídeo para o canal, agora a respeito de substituição de reparo de válvula Hidra, tá? Nesse caso aqui, válvula Hidra Max, modelo aqui do reparo 4686.325. Comprei esse kit, né, que vem um reparo completinho, e ele é compatível com esses modelos aqui, tá pessoal? De válvulas Hidra. Então vamos lá, galera. O vídeo talvez vai ficar um pouco extenso aí para mim tentar detalhar certinho para vocês. É o segundo vídeo aí de reparo em válvula Hidra. Esse é da substituição completa. Então vamos lá para o primeiro passo, tá? Que é remover o acabamento. Falando de novo, galera, eu vou trocar esse acabamento, hein? Tá bem judiado. Então, pessoal, chave fenda. Geralmente é fenda, pode ser Phillips em alguns casos. Remover esses dois parafusos de fixação do acabamento aqui, ó. Bem simples, tem aqui sem segredo, galera. Ó. O outro eu já tinha removido. Esse parafuso aqui, pessoal, ó. Esses dois parafusos, removeu, o acabamento está solto. Agora, galera. Qual que é a. Tava esquecendo até de falar. Sempre que for fazer manutenção aqui, pessoal, fecha o registro geral, tá? Qualquer manutenção, por segurança, vai mexer em algum reparo, alguma troca de torneira, enfim, fecha o registro geral, tá? Nesse caso aqui não é diferente. Vai lá, fecha o registro, o geral, abre alguma torneira para drenar o sistema, aí sim vem fazer a manutenção, beleza? Então aqui já removemos o acabamento, né, da canopla. Agora a segunda etapa, retirar esse parafuso. Esse parafuso aqui, galera, ele é responsável por segurar essa peça e fazer a profundidade, a regulagem aqui, quer dizer, do tanto que vai ser feito a descarga, né, do tanto de água que vai descer. Opa, ele tem a mola, que é a mola de retorno. Então tirou o parafuso, sai esse conjuntinho aqui, certo? Então a gente tira. Qual que é a segunda etapa, galera? Já é remover essa peça aqui, ó. Então aqui a gente vai utilizar uma chave 24. Eu sempre recomendo, pessoal, usar chave no lugar de alicate, tá? Porque às vezes vai estar bem travado. Não tem chave, tenta com alicate, mas eu sempre aconselho uma chave, de preferência estrela, que ele tem uma melhor pega. Mas aqui, ó, vou estar usando essa chave fixa, sempre apoiar ela bem, ó. Dá um torque. Pronto. Depois que você distorqueou, galera, você desapertou a parte mais forte, ela fica leve, ó. Então você pega, a gente pega, vai desrosqueando aqui com a própria mão. Pronto. Aqui, pessoal, ó, já está solta, tá? Removi a tampa, sem segredo. Vou colocar ela aqui no cantinho. Agora, pessoal, o que acontece? A gente já está enxergando o reparo, tá? Vendo? Olha o nosso reparo aí, ó. Então é muito simples. Ele, ó, ele vem montado inteiriço. A gente somente vai pegar aqui, ó, e puxar ele. Aqui, pessoal, provavelmente vai sair água, tá? Então vou usar o alicate aqui. Ó. Por mais que a gente feche o registro, galera, sempre fica um pouco de água no sistema, na tubulação, né? Mas isso aqui é para mostrar real, né? Para você, para vocês não ter surpresa aí também. Então, galera, é isso, ó. O reparo removido. Como eu posso mostrar para vocês, ó, eles são idênticos, ó. Sai montadinho, certinho. Então a substituição é muito simples. Reparo antigo, a gente coloca de lado.
e a gente vai com um reparo novo, beleza? O que, que eu quero mostrar para vocês, galera, é que ele tem posição, tá? Tá vendo que no reparo, se você olhar em toda essa parte dele aqui, ó, nessa parte redonda, você vai ver que ele tem esse guia, tá vendo esse ressalto aqui, ó? Essa peça, ela tem uma posição para entrar aqui na base metálica, que é aqui, ó, na parte inferior. Você vai ver que tem um caminho aqui que esse ressalto encaixa. Então, pessoal, sempre se atentar a isso. Pô, tá tentando montar, não tá encaixando, tira, olha com calma e veja a posição certinha, tá? Então, essa peça aqui, ó, esse relevo sempre para baixo, tá? Então, pessoal, é isso daí, ó. A válvula, sem muitos detalhes, aqui faz a parte, quando a gente aperta aqui, galera, ó, a gente aperta, é aqui que faz a descarga, depois ele volta e veda, beleza? Essa parte aqui faz a vedação nessa peça plástica aqui, ó, nessa, vamos falar luva, né? E lá no fundo tem um quadradinho que é o encaixe dessa haste aqui, tá? Que quando a gente abre e fecha a válvula, a gente mexe aquela peça do fundo e ela faz esse fechamento aqui, tá? Então vamos lá, galera, ó, peça para baixo, o ressalto aqui para baixo, se atentar na posição aqui do quadradinho para encaixar lá no fundo, tá? Então, ó, sem muito segredo também. Ó, você vai girando aqui, galera, ó, tá vendo, ó? O detalhe, se esse quadrado aqui, pessoal, ó, a hora que a gente vai posicionar esse quadradinho não estiver de acordo com o fundo, aqui a gente posiciona na posição, ó, a gente veio, beleza, a gente não tá conseguindo encaixar, a gente vem aqui, ó, levemente vai girando essa haste, pessoal, ó, girou, ó, encaixou, tá vendo? Então é isso daí, pessoal. Já está no lugar, tá? Sem muito, vamos falar assim, segredo, né? Os únicos segredos, novamente, são esse posicionamento e o encaixe do quadrado lá no fundo da porta. Tá aqui, ó, novamente, ó. A gente vem, ó, não tá encaixando, ó. Não tá encaixando, ó. Encaixou. Verifica aqui, ó, encaixou certinho também, tá posicionado, beleza? Terceiro passo, acho, né? Terceiro ou quarto passo. Reparo, né, principal no lugar. A gente tem essa peça aqui agora, galera, muito importante, tá? Quando a gente compra o reparo completo, você pode ver aqui que ele vem aqui, ó, retentor, tá? Repara com ele é composto pelo aqui, ó, conjunto do êmbolo, retentor e mola. Então nós instalamos o conjunto do êmbolo, agora nós vamos instalar o retentor, galera. Esse retentor é responsável quando tem aquele vazamento que escorre aqui no azulejo, geralmente é esse retentor o causador, tá? Então o retentor é essa peça aqui, galera. Tá? A instalação dele, a gente remove esse retentor, né, o velho aqui dessa tampa. Ele tem um alojamento aqui, a gente faz a remoção e instala esse cara novo aqui, tá? Vou estar mostrando aí para vocês como que faz também. Agora, aqui você vem com um alicate de bico, uma faquinha. Como esse anel é o danificado, a gente pode vir com um alicate aqui, ó, e remover ele sem problema nenhum, tá? Porque já está ruim. Então a gente faz a remoção, pessoal, ó. Vou comparar com o novo aqui, tá vendo? Então a gente deixa ele de canto. A montagem, pessoal,
Ele é feito dessa maneira, ó. Essa parte, vou falar assim popularmente, tá? Essa parte aberta dele é para trás, tá? E a parte fechada dele é para frente, tá vendo? Fechada com o código, fica assim. Então aqui tá o alojamento, né? Aqui, pessoal, a gente vem com cuidado, tá? A gente posiciona uma parte dele, vem forçando ele aqui, ó. Ele vai entrar, bem dizer, automaticamente, tá? Agora a gente vai girando até ele se posicionar. Beleza, galera? Depois que a gente alojou ele, a gente vem e faz o rosqueamento da peça novamente. Então, pessoal, antes da gente fazer a instalação, prestar atenção se ele está bem certinho, tá? Ele tem que estar sem nenhuma deformidade, encaixado bonitinho. Então, pessoal, após a substituição aí também do reparo, tá, do retentor, agora é simplesmente a gente vir e rosquear essa tampa aqui, tá? Retentor novo, conjunto de êmbolo novo, a gente vem aqui, ó, posiciona, muito cuidado, tá, pra gente fazer o rosqueamento reto, né? Não entrar com ele torto. Olha aqui, galera, a gente vai chamando na chave. Não adianta, galera. Isso aqui é. Ele não tem aperto muito forte, tá? Olha, você vê que encostou, você para de fazer o aperto. Ó, vendo, ó, não vai mais que isso, chegou ao limite. Agora a gente tem essas peças aqui, mola antiga, vamos deixar de lado também. Coloca o conjuntinho de mola nova. Essa peça não faz parte do reparo, tá, galera? Você tem que usar a sua antiga. Aqui é ranhura, ele é somente encaixado, tá? Tá vendo? Ele é só encaixado. Quem faz o travamento dele é esse parafuso aqui, ó. Então, coloca a mola, vem com o acabamento, encaixa e agora faz o rosqueamento do parafuso. Ele que vai segurar ali, galera, ó. Pronto. Feito o roscamento, aqui, galera, já tá liberado, tá? Já foi feito o serviço. Então a gente já pode abrir a água e fazer o teste. Beleza? A gente até percebe uma diferença, porque ficou bem mais suave aqui o aperto, ó. Conjuntinho tudo novo, você vai perceber isso aí também. Então, para finalizar, a gente vem, né, com um reparo novo. Já está substituindo o reparo também, né? Aproveitar. Eu reparo não, o acabamento. E é isso, galera. Vou finalizar o vídeo por aqui, tá? A ideia é mostrar a troca do reparo completo. Só recapitulando: Hidramax, o reparo 4686.325. Então é isso aí, pessoal. Ó, fizemos a substituição mola, retentor, conjunto do êmbolo. Fechou? Essa é a troca aí do kit desse reparo aqui, beleza? Fazendo isso, vai ficar zero bala a sua descarga aí novamente. Beleza, galera? E antes de finalizar, qual que é o sintoma, pessoal, de reparo ruim? Ou você vai ter algum vazamento aqui, né? Geralmente retentor é vazamento no azulejo, ou sua descarga vai travar quando é o conjunto do êmbolo, ela trava aberta, não veda legal e fica vazando direto no vaso, tá? Se está vazando água direto no vaso, é troca de reparo aí na certa, beleza?
Então é isso aí, galera. Vou estar finalizando. Quem gostou, se inscreva no canal, dá um like. É nóis.